Fala galera, estamos de volta com o nosso detonado de Rock and Roll Racing e bora com mais um episódio. Bom, vamos aqui para a segunda parte, para a segunda corrida desse planeta Drácones, né? Ai, não lembro se eu já me corrigi. Ah, tô veja, mas toma! Ah, não, acredito. 2-0. Mas não são 4 mundos que eu falei. Na verdade, são 6. Eu lembro. São 6, não são 4. Muito da hora esse jogo. Filho da mãe! Que achei que morreu, não morreu. Vem cá, meu rival, que tá muito arriado. Eu te acertei, mas não te destruí. Volta aqui. Ah, é foda, cara. Não consigo me conter aqui no vídeo. Mas beleza. Acho que a gente consegue fazer umas bastante corrida aqui. É, não consegui acertar ele de novo. Piado isso aí. Eu acho que não, filho da mãe. Aê, life. Aê, uma corrida. Mais uma corrida completa. Eu continuo juntando grana, né? Porque eu tô vendo que tá bem fácil essa. Apesar de ser a divisão B, mas tá facinho de tá passando. Let the carnage begin! Rip is about to blow! Nossa, eu destruí um deles. O outro acho que se destruiu. Ou não, foi o rival que destruiu ele. Achei que tinha sido o rival que. Onde era ali? Bom, vocês perceberam, essa flecha me deu uma certa velocidade, né? Como se fosse um touro. E é isso aí mesmo, ela me dá velocidade. Se você conseguir passar por ela, você vai, é bem veloz, viu? É bem útil. Mas tem corrida que isso aí pode ser numa aqui, né? Como por exemplo, essa flecha te levar por dar um buraco, pra que ir nesses verdes, assim, né? Tudo é possível. Tomado. Só que não te destruí mesmo. Tudo é possível nesse jogo, cara. Esse jogo traz bastante nostalgia, velho. Por que que parou, filho da mãe? Bom, vou tentar pegar o dinheiro aqui. Que é a flecha. Ou. Ou não sei o que ali, não tava deixando eu pegar. Onde era a flecha na velocidade, né? Ou Turbina Master, né? Putz. Sai, tu não vai tirar ele. Não! Tira o primeiro. Rateada minha. Filho da mãe. Beleza, vamos continuar. E é isso, galera, fazendo as corridas aí, né? Juntando o seu dinheiro. E no outro mundo aí já, outro planeta, já vamos adquirir outro carro já. Terceiro carro. Sai daqui. Calma, azulzinho. Tu é foda, mas não tanto.
E o laranja vai pro saco agora mesmo. Filho da mãe, escapou de dois. Aí acertei. Corridão, corridão. Ah, velho. É nóis que vai no Rock and Roll Race. Pô. Apesar, esse detonado não vai ser longo. Vai ser bem rapidão aqui. Só que não dá 20 episódios. Eu acho que dá mais que 10, mas não dá 20. Bem capaz. Mas 20 não dá mesmo. Porque ao passar dos planetas, as corridas aumentam, né? Então, os outros planetas lá vai ter muita corrida! Filho da mãe. Vou fazer isso logo agora. Ah, não atrapalha, velho. É! Tirei terceiro! Nesse vídeo eu tô no banco. Mas beleza, isso aí acontece. Rock and Roll Race é assim mesmo. Nunca. Você vai ficar sempre tirando primeiro. Pode usar tudo. O modo. Vai saber. Acertei alguém, nem sei quem foi. Isso aqui pode ser a última corrida do vídeo. Ih, não peguei o dinheiro. Meu rival aí também tem o turbina. Pô, que faz dinheiro perdido. Vai. Passa por mim que vai tomar. Isso aí não me deu. Ai, aqui que você é meu rival, filho da... Ai. Os caras pegaram o dinheiro, velho. Não foi meu rival, filho da mãe. Deixaram um, pelo menos. E errei, não acredito. Toma! Não deu pra fazer a curva por causa desses prego. Prego não, por causa desse óleo. Ah, velho. Meu rival tá atrás de mim de novo. Bom, assim o negócio. Ah, essas paradas tá me complicando porque eu posso nubar aqui no final. Tipo essas minas. Vai! Aê! Mais uma corrida. Ganha. Bom, mas eu vou fazer mais uma corrida. Eu ia encerrar o vídeo, mas dá pra fazer mais uma corrida, né? Tá de boa. Toma. Eu vi aquele dinheiro no canto depois, na outra. Filho da... Você não vai acessar esse louco aí na frente. Eles estão pegando dinheiro. Tá desgraçado. Ele é meu. É meu. Nossa, eu curto todas as músicas desse jogo, velho. Dinheiro? Falei que ia pegar. É sério. Se você curte rock, esse aqui é o jogo certo. Corrida, rock, guerra. Tem coisa melhor, né? Minha opinião, é claro, né? Cada um com a sua opinião aí. Eu tô à beira da... Vai atirar na tua mãe. Quer saber. Aí um foi destruído. Eu tô com medo de alguém me destruir. Bora lá, rival. Não vai me ganhar essa. Nossa, os outros estão muito longe de nós. Filho da mãe!
foi destruída! Cara, que sorte, velho. Nossa, essa aí foi competitiva. Bom, mas agora vamos encerrar o vídeo, galera. É... Até, 140 mil, tá bom, dinheiro, hein? Acho que no próximo vídeo eu passo, acho, não tenho certeza que no próximo vídeo eu passo para a divisão A. E os outros competidores podem comprar esses carros aqui, né? Se não todos, acho que todos não, né? Mas é isso aí, até o próximo vídeo de Rock'n'Roll Race, espero que tenham curtido. Joinha, se inscreva e até o próximo vídeo de Rock'n'Roll Racing. Falou, galera!